Um homem está a beber uma cervejinha num bar quando chega um sujeito e intercepta-o. O senhor esteve aqui há 3 meses. Pode ser, mas como você tem certeza disso? Pergunta intrigado o homem. Explica o primeiro. Reconheci seu guarda-chuva. Responde o segundo. Ah, mas há 3 meses eu nem tinha esse guarda-chuva. E diz o primeiro. Mas eu tinha.